vou tomar um. Começa a virar. Desceu. Thank you.
Tomou três? Tomou um, quer dizer? Muito bom! Agora passou.
Censurar é forte, hein? Fortíssima, tá? Eu vou. Pode. Eita porra.
Aí você vai a 22. Pra fazer esse compasso, eu vou sair pra valente ganhar um de vida. 3 de vida? 3 de vida? É. Ah, você fez o efeito dele aí, sim. Aí eu até já tinha tirado os 3. Você cortou? Devia ter cortado. Ela faz assim, vai a pena pra tirar os marcadores? Marcador a cada 3 de mana? Sim. Nossa! Uma bosta, tá ligado? É, a lei da mana.
Maia tá voltando a Fed? Ia dar 12 certinho. É, que eu não sabia, sei lá, eu achei que você ia ter alguma coisa.